E aí galera, beleza? Esse foi o Fala Fatal. Estamos aqui de volta com o Assassin's Creed Brotherhood. Estamos aqui na Basílica de São Pedro. Bom, vamos lá fazer esse correio aqui. Que é o último. Vambora. Tem um símbolo bem claro ali, né? Ó, na porta. Has visto ese caballero negro? Para decirme quién es. Cavaleiro de bronze. Só os bêbados ali vão entrar. Complete a memória em menos de 8 minutos. Não mesmo. Lobo na pele de cordeiro. Ih, será que eu não posso ser detectado? Ah, tá. Sou reconhecido agora. Comprei munição, né? Mas tá bom. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Deo gratias. Caraca, maluco. Ixi, tem que localizar o cardeal. Ixi, não posso ser detectado. Cara, que treta isso daqui, hein? Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Deo gratias. Mas consegui assim, né? Ah,
cardeal tá ali. Lo has oído. El barón de Valois ha muerto. No. Ahora Bartolomeo Dalviano se levantará contra el Papa. La campaña de César tendrá problemas. ¿Tan malo sería eso? Ya no. Dicen que al Papa ya no le quedan más fondos. ¿En serio? El tesoro del Papa nunca estará vacío. Su eminencia matará a otro cardenal rico y se quedará con sus fondos. Degenerado. Es un tipo bastante pequeño. ¡Cortadle el paso! ¡Ah! Nossa, subiu muito rápido a barrinha. Cara, que treta. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amén. Ite misa es. Deo gratis. Ah, tá vindo pra cá? Posso ser muito perto dos guardas. Lo has oído? El barón de Valois ha muerto. No. Ahora Bartolomeo Dalviano se levantará contra el Papa. La campaña de César tendrá problemas. ¿Tan malo sería eso? Quizá no. Se llama Ezio Auditore. ¿Quién? El asesino. El que mató al banquero. Se dice que puede andar por los muros del Vaticano y que nadie puede detenerlo. Entonces hay esperanza. Tal vez César pierda su poder. Ufa. Escribiré los sermones. Y luego te los dejaré en el altar. Asegúrate de leerlos con convicción. Con pasión. Los seguidores harán todo lo que les digamos, maestro. Creen que Dios es quien les guía. Bene, dime, ¿tienes la llave? Sí, patrón. Que el Señor sea contigo. Y con todos nosotros, patrón. Seguidores de Roman, todo aliado dos Borgia. A alguien. Ah, no. Ah, tá. ¡Asesino! ¡No podrás cogerme!
aqui, cardeal. Anjinho. Minha atenção me acerca a Deus e me aleja de ti, assassino. Não, sobe, Ezio. Ai. Caramba, que treta, mano. Nossa. Ai, foi errado. É aqui embaixo, mano. Não dá não. Nem sei pra onde eu vou. Não dá. Essa missão tá sendo difícil. ¡Asesino! ¡No podrás cogerme! ¡Mi ascensión me acerca a Dios y me aleja de ti, asesino! Tem que adivinhar tudo aqui. É, sobe aí. Nossa, mano. Nossa, primeira vez que eu vejo chuva aqui no jogo. Tá escorregando, danada? Mais santuário para ti. Ah. Como ele desceu? O cara já tá lá embaixo, mano. Eita! Creo que Deus está de mi parte, assassino! Ai, caramba! Ah! Ah, não vai dar não. Cai aqui logo. Cara, essa daqui é a que eu tô mais perdendo, mano. Creo que Deus está de minha parte, assassino! Thank you.
Ó, esse cara aqui só voou direto ali. Já era. Padre, eu acho. Habilidoso, hein? ¿Qué es lo que buscas, asesino? Los seguidores de Rómulo son solo lacayos del Papa. Pues claro, son ignorantes. Nosotros iluminados. Son salvajes que llevan al pueblo hacia la luz de la iglesia. Rapaz, foi pra onde agora? ¡Huella de Dios! Não, Ezio, não! Nossa, quase eu caí aqui. Ai! Calma. Sem sair da maluca. Pode correr, mas pode se esconder. Tablas lucha con el único instrumento que evita el desorden en el pueblo. La libertad no es desorden. ¡Cogedme! ¡Allí! Ah, não, vai ser martelada na cabeça. Pronto. Resolvido. Requies catit pace. Algum tiro bem no peito. Eita! Oxi! Não entendi agora. Tinha que usar o paraquedas ali. Tava com a arma na mão. Agora foi. Jogo doido? Agora ele deu o salto de fé. Que loucura, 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 loucura. Sabe aí. Olha os seguidores de Roma. Essa aqui foi a única que eu morri assim. Deu trabalho essa. E agora só vai faltar o tesouro de Rômulo. Carta de Rômulo codificada. Temos 5 segundos para acabar, mano. Nossa, 5 segundos para acabar. Olha lá, ó. Não deu nem para pegar os tesouros, mano. Deixa quieto.
Pelo menos vi 100% dela. Agora já era, tô com as 6 chaves, né? Agora só ir lá no tesouro de Rômulo lá. Aí vai controle cansado. Nova localização no mapa. Todas as cartas foram codificadas. Vamos ver. Nova localização, né? Eu acho que é aquela lá de baixo. Ah, ela é a mesma. É a mesma. E acabou, né? Vai ser concluído, ó. Agora é só ir lá embaixo. Achar um túnel aqui pra... Ixi, tem que andar tudo. Cavalo vem aqui. Tem vários estandardos aqui, mas não vou pegar agora não. Acho que não vai ser necessário fazer gameplay desses estandardos, né? Necessário. Vamos lá para um túnel. Daqui a gente vai ter lá pra cá, ó. Pra cá. Cadê? Tá chegando. Caramba, fórum romano. A gente encontra o cavalo, o cavalinho. E os chamais em tempos inciertos. No ganará muchas simpatías, señor. Oh.
Por aqui, ó. Na parte de baixo. Eita. La gente. Estou aqui. La gente debería dar defensa. Tengo remedio. Aqui embaixo, ó. Lá embaixo no subsolo. Encontrar. Aqui. Acho que é pra cá. Olha só. Ah, ali, ó. Achei. Meio complicadinho, né? Meu secreto. Acabou o tesouro aqui. Vamos lá abrir a porta. Eita. Conseguimos uma armadura nova aí, ó. Adaga de frutos adquirida. Armadura de brutos adquirida. Eita. Opinião secreta aí, hein. Vamos ver aí como é que ela é. Roupas. Aqui não é. Vamos tirar a armadura dele? E a roupinha nova aí, ó, do Brutus.
Tá aí a Robot querida aí, fazendo aí o escovil de Roma. Tá essa armadura aí que a gente adquiriu. Gostei dela, gostei, mano. Parece gladiador, né? É, valeu a pena aí todo o trabalho aí extra, né? Agora eu não sei onde ela está. Tem umas coisas bloqueadas aqui, ó. Chaves de Rômulo, tá concluído. Armadura. Olha, tudo no máximo, meu. Nossa, tudo no máximo agora. No Assassin's Creed 2 foi a armadura do Altair. Essa daqui é a armadura do Brutus, ó. Cara, muito show de bola. Vamos ver as armas. A adaga de Brutus, ó. Arma nova aí. Então tá aí, galera. Cadê a adaga? A adaga do Brutus. Então tá concluído aí, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Se vocês gostaram aí das gameplay aí, pra pegar uma nova roupa aí, deixa aquele like, se inscreva no canal. E até a próxima gameplay aí. Valeu! Venida que os cubo.